Obrigado, Luna, por ter me falado. Mas olá, gente, tudo bem? Muito obrigado, Luna, muito obrigado pela informação. Provavelmente eu devo ter apertado o caps lock aqui na hora de ativar alguma coisa aqui, mas... Olá, todo mundo. Espero que vocês estejam bem aí. O que eu vou te falar, time Gabriel? Eu estive aí mais cedo aí apresentando o History e... Agora eu estou de volta aí pra apresentar essa obra maravilhosa aqui de Mega Man and the Wily Wars, né? Ou Mega Man the Wily Wars, o que vocês quiserem falar aí. Pra quem não conhece esse jogo, o pessoal vai achar até estranho, né? Primeira vez que eu tô apresentando ele numa maratona. Ele é um... A Capcom ali no final da era do Mega Drive, eles fizeram um remake, né? Dos três primeiros Mega Mans clássicos, né? Pro Mega Drive. E você pode jogar, né? Você pode jogar aí... Se você jogar os três jogos... Se zerar os três jogos, você ainda pode... desbloquear um quarto jogo ainda. Vou até mostrar aqui pra vocês, ó. Que é o Wily Tower. É um jogo maravilhoso. Mas ele tem várias diferenças aí, né? Comparado com o de Nintendinho. E a versão que eu vou estar jogando... é o primeiro Mega Man, né? A gente vai estar jogando o primeiro Mega Man aí. Mais ou menos uns 25 minutos de run. Então, conforme a gente vai começando aí, eu vou explicando um pouco da run e um pouco do... das mecânicas desse jogo, beleza? Então, vou fazer uma contagem aqui. Então, em 5, 4, 3, 2, 1... Bora! E a gente já começa aqui na fase do Gutsman, né? E o personagem mais... um dos personagens mais icônicos aí da franquia. E você vai ver que realmente, assim, a gente tem os botões padrões, né? Tem três botões aqui, na real. Assim como a gente tem no... que no Nintendinho a gente pode pular e atirar, né? E como a gente tem um botão a mais, né? Tanto o A quanto o Start, eles são o botão de menu, né? Tá, tudo bem. Começamos bem, não tem problema. Eu perdi um pouco de foco ali. Mas enquanto isso, eu vou... volta a explicar um pouco a run, né? O menu... esse menu, toda vez que a gente toma um dano, você vê que a gente vai apertar o botão de menu. E... esse botão de menu, ele vai fazer a gente ganhar um pouquinho de iframe quando a gente aperta no primeiro momento, né? Então vocês vão ver bastante eu usando esse botão pra... ganhar um pouco mais de iframe e prosseguir um pouco mais na fase, né? E... é uma mecânica que você realmente só usa aqui no primeiro Mega Man mesmo. No primeiro... no de Mega Drive, no caso, né? No de Nintendo tem uma mecânica que é o Select Buffer, né? Que você aperta o Select e o jogo, ele te considera, né? Tipo, ele vai... você vai baixando o botão de Select, você vai dando um dano cabuloso nos inimigos. Mas aqui, no caso, é o botão A que a gente usa durante a run. A gente já chegou aí no primeiro boss, que é o Gutsman, né? A gente esperava a rainha dele encher e atirar automaticamente. A premissa dessa luta é que toda vez que ele encosta no chão, ele dá tipo um stun up na gente, né? Dá um stunzinho na gente. Então o que a gente quer aqui, basicamente, é que a gente pule junto. A gente pule no momento que ele vai cair. Opa! É isso. Tá, tudo bem. Vamos lá. Tô um pouquinho desfocado, que realmente explicar esse jogo e comentar ele é uma experiência. Então, eu vou tentar de novo. Já não começamos bem, duas mortes no Guts não é algo muito legal. Eu vou fazer de novo aí pra mostrar pra vocês. Mas a intenção basicamente é a gente matar ele num ciclo só enquanto ele tá vindo. Então, a gente atira uma vez nele no chão e uma vez embaixo, né? Opa! Tudo bem, eu vou ficar um pouquinho mais quieto pra fazer essa luta. Ah. Não foi desejada, essa fase não foi desejada, eu prometo que eu vou fazer melhor nas próximas fases. Mas o Gutsman, ele é bem tranquilo, uma vez que você fizer ele direitinho, né? E uma coisa que eu não queria fazer muito era morrer, porque esse jogo ele tem um certo RNG. E esse RNG ele é ditado pela sua pontuação no jogo. Então, vocês viram que quando eu entrei na primeira vez na boss fight, eu tava com exatos 3.500. Então eu já sabia qual era o padrão que ele ia me dar naquela fase, certo? E então, daqui pra frente vai ser um pouco complicado, mas eu consigo saber qual que é a RNG dada em alguns pontos.
E agora a gente tá no Cutman, que geralmente, casualmente falando, o Cutman ele é um dos primeiros bosses que a gente enfrenta, primeiro boss geralmente. Mas aqui a gente acaba enfrentando o Guts e depois o Cut, porque a fraqueza do Cut, a maior fraqueza dele é o Gutsman. Consegue matar ele com duas armas do Gutsman que estão na tela, inclusive, né? Ele não sabe como é que funciona a mecânica do Guts. Ele consegue pegar algumas pedras, né? Alguns cubículos que estão no chão. E isso faz com que... Isso faz com que a gente dê altíssimo dano em certos inimigos que tem essa fraqueza. E uma delas é o Cutsman. Nessa pequena sessão aqui, você vai ver bastante que a gente toma o dano e aperta A quase que instantaneamente, né? É aquilo que eu falei, né? Meio que a gente reduz um pouco do knockback também, né? E além disso, a gente também ganha um pouquinho mais de iframes, né? Eu tô com um 5 de HP, o que é ok. Portanto que eu não faço a caquinha no Cutman. Tá, tudo bem. Tava tentado a pegar aquela vida ali, mas tudo bem. Então agora é o Cutman. Pulou por cima, muito bom. Ok, basicamente é isso que eu falei. Né? A gente usa dois pedregulhos ali do Cut, do Gutsman, pra eliminar o Cutman instantaneamente. O Thiago falou, né, do não morrer instantaneamente, eu caí no espinho, é porque eu tava em iframe, tá? Eu tomei um dano proposital ali pra poder pisar nos espinhos sem que eu morresse, tá? Mas é porque eu tava em iframe, certo? E agora o Lekman aí, que definitivamente é a pior fase do jogo. Tem alguma sequência, tem umas sequências aqui de damage boost que a gente vai estar fazendo pela fase. E se tudo der certo, saio na boss fight muito bem. Só que eu posso correr um risco muito grande de morrer. E eu acho que eu tô só com uma vida, se eu tiver com uma vida só, isso é um perigo. Vou tomar um game over. Mas enfim. Agora a gente vai subindo aqui, né? Essa subida aqui. Agora tem esses bloquinhos invisíveis. Vão aparecer aí. 2, 3, 4. Ah, é como eu falei, né, Thiago? Tem muita diferença, né, na versão. Tem muita coisa que foi pateada, inclusive, na versão de Mega Drive, né? O próprio Pause Buff, né, com Select, é uma parada que foi pateada. Então, a gente não vai, por exemplo, ver a luta contra o Yellow Devil da maneira mais propícia, né? Mas a gente tá indo bem, tá sendo bem executado aqui agora. Agora a gente vai pegar a única arma opcional do jogo, que é a Magnet Beam, e é uma das melhores armas do jogo. A Magnet Beam, ela... Enquanto você mantém o botão de tiro apertado, você pode criar plataformas com ela, com essa arma. E isso é muito efetivo nas próximas fases, principalmente na do Iceman, que a gente vai estar fazendo logo após. Certo? Por exemplo, aqui também a gente vai estar usando bastante, né? Tá criando umas pequenas plataformas aí pra subir aqui e salvar o máximo de tempo. Certo? Aqui a gente vai fazer uma pequena escadinha pra não tomar dano desse bicho. Por incrível que pareça, esse bicho dá muito dano de contato. Certo? Então agora a gente vai subir aqui, a gente vai tomar dois danos propositais. Vai trocar pra arma do Cutman. E vai fazer a luta aí contra o Elecman. A luta do Elecman, ela é muito chata. A arma do Elecman, ela dá um dano cabuloso. Então o que a gente quer fazer é tomar dano por contato. E tá isso, foi uma luta excelente até, velho. Uma ótima luta aí que a gente fez. Basicamente, se a gente tomar dano pelo contato no corpo do Elecman, dá menos dano do que o tiro de eletricidade dele, então a gente não queria de qualquer maneira tomar dano da arma dele, senão a gente iria morrer ali e muito provavelmente fazer a fase do zero, certo? E agora a gente vai pra fase do Iceman aí, que ela, vocês vão ver bastante aí da mecânica do Magnet Beam, né? É bem quebradinha, né? Vai pegar uma vida aqui. Precaução.
Ah, e como esse jogo, o primeiro jogo, né? Como é o único jogo do Mega Man clássico aí que tem pontuação, você vê que tem essas bolinhas laranjas, né? Que os inimigos dropam. É basicamente pontos extras, né? Então, se você pegar elas no final da fase, elas são contadas, certo? Então, a gente quer evitar isso para não perder muito tempo. Então, é que... é um ótimo exemplo do porquê que a gente tem a Magnet Beam, né? Aí a gente teria que esperar todo esse trecho aqui das plataformas, entendeu? Que surgir, né? E... a gente não quer isso. Agora, o que a gente tá fazendo? A gente tá pulando exatamente pra reduzir o máximo de lag dessa fase. É que essas plataformas, elas causam isso, um lag absurdo. E tá aí, a gente passou por debaixo aí da maquininha, né? E vamos pegar aí agora a arma do Electman, né? Esses pinguim bomba aqui, né? Que a gente acaba pulando por cima. E agora a gente vai pra luta contra o Iceman. O Iceman também é o mesmo esquema do Electman, ele dá muito dano com a sua arma. Então o que a gente vai fazer? A gente vai pular aqui, dá um hit, toma um daninho aqui, acerta a outra aqui e pega... esse rolê. Sim, Thiago, verdade, né? A Magnet Beam, ela é obrigatória, né? Pra o Ali 1, correto. Mas, tipo, se você quisesse skipar ela, você poderia skipar, sabe? Mas... ela é a única que, tipo, não dropa de um boss, assim, eu diria, né? Agora a gente tá no Fireman aqui, o Fireman que... ah, e inclusive, a arma de gelo é a... assim como a Magnet, é uma das armas mais importantes da run, certo? Porque ela congela os inimigos, além de, né, ela dar dano, ela congela inimigos com a sua arma. E o que a gente vai fazer aqui com essa arma é um pequeno despawn de inimigos, vocês vão ver daqui a pouco. Mas essa arma aqui na fase do Iceman, ela congela esses pilares aqui de fogo, certo? E com isso a gente consegue pular e fazer ela de plataforma, né? Ah, e o Pause Buffer também. Outra coisa também que eu não falei. O Pause Buffer, ele faz o Mega Man andar um pouquinho mais pra frente, né? Então, se você vê aí bastante o dano do Pause Buffer, é por causa disso também, tá? A gente troca aqui pra Magnet Beam, porque a gente vai precisar dele aqui pra frente, né? Sobe aqui. Pulou pra cá, usou a plataforma aqui. Agora a gente troca pra Iceman. E agora a gente vai ver aí o porquê que a gente usa essa arma pra congelar os inimigos. Você viu aquela bomba ali que a gente acabou de congelar? Ela e essa outra plataforma terrestre aqui, eles despawnam. E a intenção desses inimigos é quando eles saem da tela, a gente não congelar eles, eles aparecem de novo. Então se eles estão congelados, eles despawnam de vez, né? Então, a Ice Beam é uma arma muito poderosa, ainda mais na run. Vocês vão ver bastante a gente usando ela nas próximas fases, inclusive. Então, agora aqui a luta contra o Fireman. O Fireman, que toda vez que a gente atira nele, ele atira um projeto de fogo na gente. A gente dá 5 tiros aqui. Mata o inimigo. E pega aí o itemzinho aí. Pra passarmos de fase. Agora a gente vai pra última fase, né? Antes da sequência do Wily, do Wily, né? Que é o Bombman. O Bombman, que ele é bem... ele é bem chatinho, né? A fase dele é um pouquinho chatinha. Vocês vão ver o porquê. Mas... é uma fase que a gente vai estar usando bastante aí... tanto a Fireman quanto a Magnet Beam, né? Modando aqui. Opa! Trocar pra. Opa! Trocar pra Ice Beam aqui. Ah, tá tudo bem. Tomei um dano a mais que não deveria. Pega uma vidinha aqui em cima. Sobe aqui. E o que a gente vai fazer agora? A gente vai atirar a arma de gelo bem nesse Sniper Joe aqui. E vai despawnar essa bomba também, congelando eles.
Por incrível que pareça, ele só consegue congelar o Sniper Joe quando ele tem esse escudo fora da tela. A gente não consegue quando ele tá no nosso campo de visão, né? Porque o escudo dele reflete. Então, eu vou trocar aqui pra Magnet Beam, vou subir aqui. Agora, a Magnet Beam, que ela é bem importante aqui pra criar essas plataformas, né? Esperar um pouquinho. Subiu aqui. Corre, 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 corre. Não é esse dano que eu queria tomar do Sniper Joe, mas tudo bem. Serviu do mesmo jeito. Troca pra arma do Fireman, que é a fraqueza aí do Bomb. E agora a gente vai fazer a luta contra o Bomb, né? A luta contra o Bomb, ela vai demorar um pouquinho pra spawnar, porque por alguma razão... Ele laga pra caramba. Então a gente basicamente fica kaitando ele aqui. Com a arma de fogo aí e mata ele. Então, bosses concluídos aí, agora a gente vai pra luta, vai pras fases do Wily. As fases do Wily, que elas são contínuas, então a energia que a gente gasta das armas, ela continua pra fase seguinte. Então a gente vai ter que tentar preservar o máximo possível das armas mais importantes, que é a arma de fogo. E principalmente a arma de fogo e a arma e a Magnet Beam. Porque a Magnet Beam, ela é muito importante para as últimas, para Wily 4 e para Wily 1 também, né? E a Fire porque a arma de fogo, ela é a fraqueza do Final Boss, né? Então, a primeira fase é bem chata. Porque aquilo que eu falei, como a gente não tem pause buffer nesse jogo, a luta contra o Yellow Devil vira um inferno total. Então, a gente fez até uma boa execução aqui, tipo, a gente passou por debaixo desse inimigo aqui. Inimigo que no contato ele dá muito dano. Troca pra Electric Weapon aqui, que é uma das armas mais importantes também na fase do Ali. Vai pra Ice aqui. Sobe aqui, sobe aqui. Dá uma troca de arma no meio do ar aqui. Mata todo mundo. Quebra tudo. E agora a gente vai fazer essa sessão aqui. Cuidar pra não morrer, inclusive. Troca pra Magnet Beam. A Magnet Beam aqui. Vamos ver se eu consigo fazer direitinho. É perfeito. Vai tá passando aqui pra essa fase usando a Magnet Beam aqui, sem depender dessas plataformas. E aqui, né, como havia mencionado aí, é a parte onde a gente usa a Magnet Beam realmente, né? A única parte obrigatória da Magnet Beam. E agora a gente vai trocar aqui pra Elec Weapon e fazer a fase, a Yellow Devil. E como eu falei, né? Yellow Devil, a gente não tem pause buffer. Então o que a gente vai fazer? Essa fase na versão japonesa, ela larga horrores. E o que a gente quer fazer é sempre dar double hits. Nossa, esse foi o primeiro double hit muito bom. A gente quer pular no momento certo e tacar a Elec Weapon no momento exato. Então, se a gente conseguir fazer ela perfeitinha... Ah, errei. Tá, tudo bem. Se a gente conseguir fazer fazer perfeitinha, a gente consegue dar double hits. E matar ele com o menor ciclo possível. Ok, dois hits. Tô sentindo que eu errei algum. Ah, não, tá certo. Esse foi o menor número de ciclos possível. Porém, não foi o perfeito, né? A gente errou um double hit. Mas essa luta é a luta. Aí é a luta ideal, basicamente. Mas essa grande diferença aí é realmente é muito lagado. Wily 2 é a pior Wily do jogo. Porque. Por causa da boss fight. Que é contra o Mega Clone. Então o que a gente vai fazer aqui? Na luta contra o Cutman, a gente vai estar usando a luta do. A weapon do Fireman, já que a gente não tem a arma do Guts aí pra. Podemos ajudar, né? Já trollou bastante. É, não tá sendo uma luta ideal, mas tudo bem.
Eu gastei até mais do que eu deveria da Fireweb. Porque é o que eu falei, eu quero preservar o máximo de Fireweb possível nessa fase. Mas vai trocar pra Cutman, porque o próximo boss é o Electman, né? Inclusive, né, eu não falei, mas as refights do 1, elas são um pouquinho diferentes, né? Ela não é... A gente não escolhe quem enfrenta primeiro, né? Tá bem... É bem na ordem mesmo, né? Que é o... Cut, Electman... Bomb, Fire, Ice e Guts, né? Essa é a ordem. E agora a gente vai pegar aqui o Electman e vai tentar farmar o máximo possível de Fire. Ele pegou um belo drop aqui, inclusive. Vai trocar aqui pro Electman. Então a gente já tem o drop necessário aí pra podermos continuar. Só quero um pouco... Eu quero só um dropzinho de HP. Seria necessário pra mim agora. Isso não foi ideal. Tá, tô com uma vida? Tô com uma vida. Tá, eu vou fazer um risco, vou acabar morrendo aqui. Eu tô com muita pouca vida e eu sei que essa luta ela é muito chata de se fazer naturalmente. Ou não? Tá, vamos YOLO, vamos YOLO. Aqui pro Ice. É, sabia. É. Eu tentei fazer a luta arriscada, que é... A gente faz ela inteira com... Ela faz metade Fire, metade... metade... Pelo, né? Mas essa luta, ela é muito chata. Eu vou tentar de novo, é uma segunda vez com a Ice. Aí, se eu ver que tá difícil, eu só vou fazer a safe stretch. Mas existe uma razão pela qual a gente tá querendo preservar a Fireweb, e vocês vão ver mais pra frente o porquê. Vou tentar fazer ela full gelo. É que o problema do gelo é que as armas elas podem spawnar, né? Uma coisa que eu não falei é que o Mega Clone ele dá mais dano do que você por alguma razão, né? Então, tipo, se você dá 2 de dano, a arma do Mega Clone ela dá... Ela dá 4, né? Então eu vou ter que fazer aqui a safe stretch, não tem jeito. Mas basicamente, o que eu iria fazer era o seguinte. Eu ia fazer essa luta perfeita, usando o dano necessário da Fire Weapon com a do Ice. Isso esquiparia um refil que eu vou pegar lá na L4. E isso salva, tipo, cerca de 10 segundos. Então, como eu acabei, né, tendo esse erro, eu vou ter que... Eu vou ter que pegar o refill, né? Vou ter que pegar o backup. Teve melhor, né? Precisa mais dano. É um ponto válido, é um ponto válido. Então, o L3 é que é a única Wily que a gente usa o Gutsman. Rezem aí pra vir um RNG perfeito. Se vier um RNG perfeito, eu consigo acertar 4 do boss com uma atacada só. Copy Robot sacrifica que deseja por força. É válido. Mas aí vocês estão vendo aí no, na tela aí quatro pedrinhas aí pra gente tacar nos inimigos. É, aí tu não pegou um RNG tão desse. É, não, tu pegou um RNG bom. A gente pegou um RNG bom, porém não é o perfeito. O perfeito seria se na primeira pedra a gente conseguisse acertar tudo da esquerda pra direita, né? Que seria. Acertar 4 com uma pedra só, isso seria tipo matar todos os bosses com 3 pedras, né? Então, infelizmente eu não consegui. Mas vamos pra Wily 4, que é a última Wily do jogo, certo? Então, como a gente ainda conseguiu salvar um pouco de Magnet Beam, o que eu vou estar fazendo aqui é o seguinte: eu vou usar aqui a Elec, né? A Elec Weapon pra poder trocar, pra poder limpar aqui a horda de inimigos, né? Trocamos aqui pra Magnet Beam. Então a gente vai vir aqui. Pulou. Opa, um pouquinho. É, vou safe aqui. Não quero arriscar. E agora a gente tem todo o nosso refill aí. A gente trocou pra arma normal pra reduzir o tempo que a gente iria preencher tudo, né? Agora a gente tá aí contra o nosso queridíssimo Bomb aí, né?
Então, a gente basicamente fica nesse canto aqui. Um sweet spotzinho, né? E detona aí a bomba. Agora a gente vai em luta contra o Fire, né? Troca pra Ice Weapon aqui e... só detona ele. Tô pulando de um lado pro outro, né? A gente não faz a stretch mais rápida porque, né? A gente tem que trocar dano e a gente não quer perder essa vida, certo? O Ice Man aqui que ele laga menos, inclusive. Taca aqui, perfeito. E agora vem a refight contra o Guts, que por incrível que pareça é pior do que a primeira fight. A gente troca aqui pra bomb. Tomou bastante dano, sabia? Tá, um pouquinho preocupante, porque... agora vem a luta contra o Wily, né? A luta do Wily se luz com duas partes. E a fraqueza de ambas é o Fire, e o tempo vem quando a gente acerta o último hit no Wily, certo? O que a gente vai fazer aqui é basicamente tentar dar double hits o máximo possível. Ok. Agora é só não tomar dano da máquina, se ele tomar dano da máquina a gente está morto. E tá aí, tempo. Se não fosse a luta contra o Guts, teria sido decente ali. A primeira fase foi bem um pouquinho atrapalhada. Mas quanto foi meu tempo aí, se todo mundo puder falar aí? Mas provavelmente deve ter sido 24, no 25 no máximo. Certo? Mas esse aqui é o Mega Man, né? Valeu pelos GGs aí todo mundo. Espero que vocês gostem bastante de Mega Man. 24, 48. Eu quero pedir uma coisa aqui pro... só pra mostrar uma coisa rapidinha aí. Luna, tem um problema de mostrar uma parada aqui pro pessoal da stream. Rapidinho, coisa rapidinha. Como eu falei, esse jogo, ele tem... três jogos, né? Ele tem Mega Man 1, Mega Man 2 e Mega Man 3. E... no Mega Man 3... tem... que pra quem conhece a run, sabe que a fase do Gemini, ela tem um skip onde você reduz o lag da fase, skipando a cutscene do Proto Man, né? Isso também é possível no Mega Man, no Mega Man de Mega Drive. Eu vou tentar mostrar pra vocês, certo? Mas pra isso, o que a gente precisa aqui, né? Pra isso, o que a gente precisa? A gente precisa da Rush Jet, né? Que é a arma que você pode... que é a forma do Rush... onde você pode ficar voando, né? Então, o que a gente basicamente vai fazer o seguinte... opa, pera aí. Ah, eu acho que eu perdi o save. Será que eu perdi o save, velho? Ah, eu perdi o save. Ah, eu perdi. Eu queria mostrar pra vocês, velho. Eu perdi o save. Mas basicamente, era possível... é possível você fazer o skip da... da... da, do Gemini Man aqui. Eu vou ficar devendo essa, infelizmente. Mas na próxima vez que eu apresentar esse jogo, eu vou apresentar pra vocês, velho. Mas eu espero que vocês tenham gostado aí. Amanhã eu vou estar de volta aí com o Sunset Riders e o Shadow Dancer aí. Então, se você gosta de Mega Drive, vai ter bastante Mega Drive amanhã, rapaziada. Então é isso, eu me despedindo aqui por hoje. Continuem aí que vai ter um encerramento aí de hoje com a Kiwami com o Mega Man X3 aí. Então é isso, rapaziada. Um forte abraço aí, valeu!